Olá, amigos! Vou mostrar para vocês os detalhes da nossa concertina, a eficácia do produto e a qualidade do nosso serviço e instalação. Aqui temos a concertina clipada de 45 cm, que vem nesse formato sanfonado, dando uma maior segurança do que as concertinas simples, que oferecem pouca proteção, justamente porque ela vem nesse formato mais amplo, tornando-a mais difícil de transpor. Na instalação, ela é esticada por dois fios de aço ovalado, que é muito resistente ao corte. É colocada um fio por dentro dela e um fio por baixo para suspendê-la e deixá-la bem alinhada. Em seguida, ela é fixada com grampos de aço nos arames e assim garantirem ainda mais a sua segurança e eficácia. Temos também as mãos francesas que são colocadas nas laterais e as catracas para manterem os fios totalmente esticados. As hastes que seguram a concertina são galvanizadas e os pontos de solda são sempre pintadas para garantirem uma duração do produto para mais de 15 anos. Outro detalhe importante é que na produção da concertina, por dentro da alma dela, também é passado um fio de aço ovalado, trazendo mais segurança à concertina por ser ainda mais difícil de cortar. Agora, aqui temos a concertina flat, que é produzida de uma forma diferente da clipada, para não agredir tanto a estética do imóvel. Ela possui 45 cm também, e esticada por dois fios de aço com hastes e esticadores da mesma forma como a outra. Para a instalação eficaz da concertina, são necessários profissionais experientes e com todo o material de segurança para uma correta instalação do produto. Nós somos uma empresa que atua nesse ramo há mais de 15 anos e temos muita experiência nesse mercado. Nosso principal diferencial é a agilidade no atendimento e a qualidade em todo o processo de instalação. Vejam agora algumas de nossas instalações. Obrigado a todos!